Olá, amigos do canal Tchau Massa, como é que vocês estão? Tudo bem, tudo tranquilos? Viemos para mais uma aula de geologia, isto mesmo, nós temos aqui sim uma playlist de geologia que dá suporte à nossa geografia do Brasil para os vestibulares, no que tange à geografia física. Claro que ela aprofundará os conceitos, dará embasamento se você se interessa por esta área do conhecimento. Se não, se quiser aprender, sempre é muito bom, sempre é muito importante e isto não ocupa lugar na nossa cabeça. Meus amigos, não se esqueçam antes de nós começarmos, por favor, de se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar, compartilhar este vídeo nas redes sociais. Tudo isso nos ajuda a crescer. Se quiser colaborar conosco, temos o botão Seja Membro e nas descrições nós temos, é claro, o Apoia-se. Pois bem, gente, nós estávamos na última aula falando sobre a história da geologia, daquilo que antecede a geologia efetivamente assim chamada. Assim chamada, isto ocorrerá em 1803, porém, anteriormente, os seus passos, as suas curiosidades, perguntas, indagações e métodos já vinham sendo desenvolvidos, como quase todas as ciências, é claro que ela tem origem na Grécia Antiga. Bem, vejamos então o que nós temos hoje, o que separamos hoje para contribuir ainda mais com a história desta ciência sensacional. Pitágoras, aquele mesmo da matemática, que viveu no século IV a.C., no sul da Itália, na região de Crotona, após viajar 20 anos pelo Egito, que era um centro cultural bastante antigo, e ter conversado com vários filósofos persas, adquiriu vasto cabedal de conhecimentos geológicos. É bastante interessante porque ele esteve no Egito, que está no norte da África, e conversou com filósofos persas. Filósofos persas, claro, que são do continente asiático, mostrando que nesta área nós tínhamos aí uma grande intersecção de mundos e de pensares. Afirmava que a Terra se convertia em mar e vice-versa. O mar se convertia em terra, provavelmente observando o delta do rio Nilo. Indicou os fósseis existentes no alto das montanhas, sem, contudo, os interpretar e comentou a extinção e formação de fontes graças a terremotos. Note, então, que se tratava de muitas observações. Fósseis no alto das montanhas, milhares de anos depois, levou o homem a teorizar as placas tectônicas. E claro que a movimentação provocada pelos abalos sísmicos é um agente interno do relevo, que ele também observou, afirmando que os mesmos eram responsáveis pela submersão da Terra, exemplificando com as cidades de Hélice e Buris na Grécia, com seus muros inclinados sob o mar. Aqui ele já estava constatando um movimento que é muito comum, sobretudo na Europa, de que a elevação de algumas áreas e a submersão de outras. Muitos dizem, inclusive, que isto se chama isostasia, porém nós vamos conhecê-la um pouco mais adiante. A abundância de fósseis existentes na região do mar Mediterrâneo chamou a atenção dos antigos, sendo interessantes as diferentes interpretações dadas à sua formação. Os fósseis, que são restos de seres vivos,
que ficaram impregnados em rochas sedimentares. Portanto, muito abundantes nos últimos 500 milhões de anos de idade do nosso planeta. Heródoto, um outro grande pensador grego, considerado o pai da história, interpretava os numulites encontrados nos calcários das pirâmides do Egito como lentilhas petrificadas, alimento usado pelos trabalhadores que construíram as pirâmides. As numulites, na verdade, são bem mais antigas do que Heródoto imaginava. Esses fósseis, por vezes em formato arredondado, por vezes em formato cônico, são muito comuns nos calcários, ou seja, nas rochas sedimentares. Porém, eles são muito anteriores à construção das pirâmides do Egito. No entanto, é claro que para a sua época era uma tentativa válida de explicação. Xanto de Sardis, que viveu por volta de 500 anos antes de Cristo, excepcionalmente tinha ideias modernas, dizendo que os fósseis se formaram em regiões cobertas por antigos mares. Veja só, ele já começava a ter noção da origem dos fósseis ligado a rochas sedimentares, no caso de suas observações, sedimentos marinhos. Pois bem, meus amigos, contribuímos, discutimos, apresentamos alguns pensares e pensadores e, é claro, estamos construindo a nossa história da geologia. Um forte abraço, fiquem bem, tudo de bom, até a próxima!